Então está tudo pronto, vamos começar. Lobo número 1 preparado, bolas posicionadas. Valendo! Está começando agora nosso sorteio desta noite da Loto Fácil. Estamos aqui na expectativa do primeiro número. Vem chegando bola 25. Bola 25. Loto Fácil, concurso 2232. Vem chegando mais uma bola sorteada. É 09, bola 09. Prêmio estimado nesta noite de R$1.500.000. Vem chegando mais um número, bola 20, número 20. Esse prêmio pode sair para você, fica aí na torcida. Lobo girando, vem chegando mais uma bola, bola 05, bola 05. Loto Fácil, como o próprio nome diz, é fácil de apostar e principalmente de ganhar. Vem chegando mais uma bola sorteada, número 13. Bola 13. Na Loto Fácil você pode levar prêmios acertando 11, 12, 13, 14 ou 15 números. Vem chegando mais um número, é 04, bola 04. Acredite na sorte e aposte nas loterias Caixa. Para apostar é muito fácil. Mais um número sorteado, bola 12, número 12. Você pode realizar as suas apostas em uma lotérica ou via os canais eletrônicos das loterias Caixa. Mais uma bola sorteada, número 19, bola 19. Acesse loteriasonline.caixa.gov.br e realize suas apostas online. Vem chegando mais uma bola, número 24, bola 24. E ainda você pode apostar via o aplicativo das loterias Caixa, disponível para iOS e também Android. Mais um número sorteado, 06. Bola 06, faltam 5 números para fecharmos o sorteio e a partir desta próxima bola já está valendo prêmios. Bola sorteada 14, número 14. Confira direitinho do início ao fim a sua aposta. A partir de 11 acertos você leva prêmios na Loto Fácil. Vem chegando mais uma bola sorteada 02, número 02. Falta muito pouco, quem sabe hoje esse prêmio sai para você. Globo girando, qual será o próximo número sorteado? Vem chegando mais uma bola, 08, bola 08. Faltam dois números, apenas dois números para fecharmos as 15 dezenas da Loto Fácil de hoje. Qual será o próximo número? Vem chegando, bola 22, número 22. Agora só falta mais um número para fechar. Pode ser o seu número da sorte. Globo girando, vem chegando, última bola, 23, número 23, fechamos as 15 dezenas da Loto Fácil, vamos conferir, 25, 09, 20, 05, 13, 04, 12, 19, 24, 06, 14, 02, 08, 22 e 23. As auditoras confirmam as bolas sorteadas? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Muito obrigada. Sorteio realizado e validado pelas nossas auditoras. Daqui a pouco você pode conferir todos os detalhes deste sorteio no site oficial da Caixa na internet.